Rolim Motos. Na Rolim Motos você vai encontrar peças, serviços e acessórios para motos em geral, pneus, câmara de ar, kit, relação, capacete, troca de óleo, capa de chuva, retrovisores, escapamento e revisão em geral, com um ótimo preço e o melhor atendimento. Aceitamos os cartão Visa, Master, Acirme e Convecard. Na Avenida 25 de Agosto, 5475. Disque Socorro 3442-2649. Rolim Motos, Rolim de Moura e Pimenta Bueno.